passado, editora da UFRJ. E nesse ano, a UFRJ está comemorando 100 anos. E no âmbito das comemorações, né, desse centenário, a gente resolveu revisitar a memória da editora e começar a colocar em acesso aberto no site da editora um pouco da nossa história, né? Então, a gente criou esse projeto 100 anos, 100 livros, e que a gente está aqui, né, através dessas lives, essa é a nossa segunda live, conversando sobre esses livros, né, esses livros que fazem parte da nossa história e que permanecem, muitos deles, extremamente atuais, né, para além da importância histórica que possam ter. Hoje, a gente vai conversar, a gente, quer dizer, nessa revisita da nossa história, a gente também está chamando antigos diretores. Hoje a gente vai chamar o primeiro ex-diretor que eu tive a honra de suceder, que é o Michel Miss, que estava na editora, ficou 7 anos na editora, né, de 2012 a 2019, saiu recentemente. Mas como a gente tinha um livro que é um pouco um livro na área de especialidade dele, o Michel é um grande especialista na questão da violência no Brasil, né? Então a gente convidou ele, aproveitou para convidá-lo para mediar essa live. Então eu apresento rapidamente o Michel, que todo mundo dessa área conhece, né? Ele é professor do IFIX, ele é o fundador e diretor do Grupo de Estudos em Cidadania, Conflito e Violência Urbana, né? E ele vai, então, vou deixar ele a apresentar os nossos convidados aqui, o Carlos Costa Ribeiro, em especial, que eu já agradeço, que é o autor do livro, né, Cor e Criminalidade, Estudo e Análise da Justiça no Rio de Janeiro dos anos 1900 1930. Então, eu passo agora a palavra ao Michel, que vai mediar aí essa conversa, e já agradecendo a todos pela participação, aos ouvintes também. A gente vai. Vocês podem fazer perguntas aí, né? A live está sendo mostrada no Facebook e no YouTube. Vocês podem fazer perguntas e as perguntas vão chegar ao Michel, que vai transmitir aos convidados e ele e a ele mesmo, claro. Sim, perguntas para ele. Obrigado, então, gente. Uma boa tarde a todos. Eu, em primeiro lugar, eu quero agradecer ao novo diretor da editora. Tive o prazer de participar da transição de gestão no final do ano passado, professor Marcelo Jacques Moraes, e a toda a equipe da editora UFRJ, especialmente a Valéria Batista, a Socorro, todos os que participaram para tornar possível essa live de hoje. Eu tenho um prazer muito especial, muito grande, de apresentar a vocês os palestrantes de hoje. A começar pelo autor do livro Crime, Cor e Criminalidade, Carlos Costa Ribeiro, que é professor e pesquisador do IESP, da UERJ, sociólogo como eu, e que tem muitos trabalhos importantes em pesquisas sobre desigualdades no Brasil, desigualdades raciais, desigualdades econômicas e educacionais. Agora mesmo, ele está desenvolvendo pesquisa sobre as desigualdades na área de ensino superior no Brasil. Carlos Costa Ribeiro escreveu e publicou esse livro já há algum bom tempo. É um livro pioneiro nos estudos sobre desigualdade e discriminação no processamento judicial no Brasil. Ele trabalhou com processos na época da República Velha, mas a atualidade, não só da metodologia, como também dos resultados obtidos, é impressionante. É um livro que hoje é praticamente um clássico, referenciado por todos aqueles que no Brasil estudam justiça criminal e desigualdade. Nós temos também o prazer de receber para conversar conosco, e principalmente com o Carlos, a Jaqueline Gomes de Jesus, que é professora do Instituto Federal do Rio de Janeiro, ela é psicóloga, pesquisadora na área de saúde do trabalhador, gestão da diversidade, identidade social e movimentos sociais, com ênfase em gênero, feminismo, orientação sexual e cor-raça. Também conosco, meu querido Paulo Lins, nosso escritor, romancista, roteirista, poeta, autor do famoso romance Cidade de Deus, transformado num filme que todos já certamente viram. O romance foi publicado em 1997. Desde então,
Paulo vem nos oferecendo um conjunto de obras da maior relevância, como, por exemplo, Sobre o Sol, Desde que o Samba é Samba e Dois Amores, entre outros, além, naturalmente, do seu trabalho como roteirista em Quase Dois Irmãos, o filme em parceria com Lúcia Murat, de 2004, Subúrbia, seriado em parceria com Luiz Fernando Carvalho, exibido na Globo em 2012, e o roteiro do filme Faroeste Caboclo, em parceria com René Sampaio, de 2013. Enfim, eu creio que com essa turma nós vamos ter uma boa live, um bom debate nesta tarde de quinta-feira. Eu vou passar, então, dizendo a todos que no final nós vamos receber perguntas que serão selecionadas e endereçadas aos apresentadores. Nós vamos começar com a professora Jaqueline Gomes de Jesus. Melhor, desculpe, nós vamos começar com o autor do livro, claro, com o Carlos Costa Ribeiro, né? E depois dele, então, passamos à Jaqueline. Carlos, por favor, fale um pouco sobre o livro e sobre o seu trabalho atual também. Tá bom. Bom, primeiro, eu queria agradecer a todos aí da editora e todos que aceitaram participar aí. Eu estou me sentindo muito honrado. Pessoas que eu admiro aí, algumas que eu conheço, outras que eu não conheço pessoalmente, mas que admiro todos que estão aqui. Então, fiquei muito honrado desse livro ser comentado por pessoas tão importantes. Vamos começar com o autor do livro, claro. Está tendo uma volta aqui, eu acho. Está tendo um retorno aqui, mas, enfim. Está tendo um retorno. Bom, então, eu falar um pouco do livro. Esse livro, na verdade, ele é um livro, para mim, já é um livro antigo, ele tem 25 anos, ele foi publicado em 95. Tá? Eu reli o livro agora para essa live, eu não li o livro há muito tempo. Eu trabalhei nessa área no meu mestrado, né? E vou falar um pouquinho da origem do livro e tal, mas, enfim, depois eu continuei trabalhando com desigualdades e mobilidade social, desigualdades educacionais, esses temas aí, eu saí um pouco da área de criminalidade e justiça criminal, né? Fiquei mais na área de estratificação social, tá? Mas esse livro ele tem uma... eu acho que tem algumas coisas aqui que são interessantes. Na verdade, que ele foi muito influenciado pelos meus professores na época. Eu tive professores que influenciaram. Eu vejo assim, duas correntes que me influenciaram bastante. Uma que vinha mais da antropologia e da história, que foi... A orientadora do livro foi a Yvonne Magui. Tá? E... Os trabalhos do Peter Fry influenciaram muito a parte que fala sobre a história do direito, né? Naquela época, né? Que era uma época de mudança no direito penal brasileiro. E, por outro lado, teve uma influência muito forte de outros professores meus, o Carlos Rasenbaum e o Nelson do Vale Silva, que estudavam as desigualdades raciais no Brasil. O Carlos Rasenbaum tinha uma hipótese de que, que as discriminações e desigualdades raciais elas seriam mantidas na sociedade pós-escravista, não simplesmente por ser um resquício do passado, mas porque novas práticas de discriminação e racismo existiam na sociedade contemporânea pós-abolição. Então, esses eram interesses, né? Eu tentei juntar um pouco a história do direito com as discriminações raciais e, na época, o que eu decidi fazer foi fazer um... Tinham vários historiadores também que estudavam processos criminais, né? E alguns antropólogos, Marisa Correia, etc. Então, aquele tema era um tema importante, eu achei que era importante, eu resolvi fazer uma pesquisa com esses processos que haviam sido julgados no Tribunal do Júri da cidade do Rio de Janeiro. Tá? Naquela época, vários crimes eram julgados nos tribunais do júri. O tribunal de júri é o tribunal popular, que não é tão comum no Brasil, né? Ele foi sendo restringido ao longo do tempo. Hoje em dia, só para muito poucos crimes. Tá? Naquela época, a maioria dos crimes eram crimes violentos, de homicídio, tentativas de homicídio, mas outros crimes também eram julgados no tribunal do júri. Né? Então, eu resolvi fazer uma análise desses processos. Tá?
E eu já tinha também um interesse pelas análises quantitativas, então eu resolvi fazer uma amostra, fiz uma amostra de processos, cerca de um pouco mais de 400 processos que tinham sido julgados naquele período, entre 1900 e 1930, que era um período posterior à abolição, posterior também à proclamação da República, etc. Então, eu fiz essa amostra e resolvi analisar, e eu percebi. E a minha ideia era, ao invés de fazer como os historiadores faziam, que era usar aquele material para descrever a vida cotidiana das pessoas naquela época, eu achei que seria interessante ver como as pessoas eram julgadas nos tribunais. Né? Seria mais uma história dos tribunais do que uma história de como os tribunais atuavam e reprimiam os crimes, né? e julgavam os crimes. Né? E nessa amostra, então, eu fiz uma análise estatística, né, que eu cheguei a uma conclusão, que eu lembro que na época, quando eu encontrei os resultados, eu fiquei até feliz, eu falei assim, pô, mas eu estou feliz, é uma coisa ruim, né, mas eu encontrei, às vezes na sociologia, quando encontra que tem alguma desigualdade, alguma coisa, a gente fala, poxa, encontrei que tem aqui uma coisa aqui, eu estou explicando uma coisa importante, mas às vezes a coisa importante é uma coisa ruim, né. Então, a coisa, no caso, era isso, o que os dados me diziam era que havia as pessoas que cometiam crimes contra negros tinham mais chances de serem condenadas, mais chances de serem absolvidas, e as pessoas que eram negras e cometiam crimes contra brancos tinham mais chances de serem condenadas. Né? Então, havia um indício, essa dupla observação, né, de que um crime contra negros era considerado menos, vamos dizer assim, menos crime, né, que era menos punido, né, e os negros que cometiam crimes eram mais punidos, né, indicava que tinha discriminação racial nesses processos, nesses julgamentos, tá, que foi encontrado ali nessas análises, né. E eu combinei isso metodologicamente com análises também de vários processos individuais. Né? Quando eu reli agora, acho que foi a parte que eu mais gostei, porque são histórias das pessoas, né, que foram julgadas ali e que tinha esse problema lá da discriminação que aparecia nesses tribunais. Então, eu acho que é um trabalho, na verdade, não é sobre criminalidade, ele é sobre como a justiça julga. Né? É um tema, eu acho que ele é atual no sentido de que a gente vê, enfim, esse tipo de discriminação feito por parte do Estado, né, das forças de repressão do Estado, é muito, muito comum. A gente, né, de certa forma, não é uma novidade. Né? Talvez mostrar isso com os dados seja, naquela época, fosse uma novidade. Hoje em dia tem muito mais pesquisas que foram feitas sobre isso. Eu não acompanho tanto essa área. Né? Mas, enfim... talvez o contexto do livro também seja interessante falar, porque foi um contexto que foi publicado em 1995, né? É importante a gente lembrar que em 1988, né, foram celebrados 100 anos da abolição da escravidão. Então, era o tema da discriminação, das relações raciais no Brasil e etc., era um tema muito... muito que estava em voga. Então, vários historiadores, cientistas sociais, antropólogos, sociólogos, estavam estudando esse tema. Né? Eu também tinha um interesse, porque o tema das relações raciais era um tema clássico na sociologia brasileira, um tema clássico, que foi pesquisado por pessoas, enfim, na tradição da sociologia brasileira, e é um livro... Embora seja um livro histórico, assim, relendo ele, eu vejo que é um livro bem de sociologia, né? Mais do que de história. Eu não sou um historiador, eu sou um sociólogo, né? E que trabalho com isso. O tema das relações raciais continua sendo um tema de interesse meu muito forte. Eu escrevi vários artigos sobre esse tema e vários trabalhos, inclusive meu último artigo, que deve sair em breve, é sobre isso. Né? Então, eu já estudei a desigualdade racial no sistema educacional, nas chances de mobilidade intergeracional, desigualdade, outros tipos de desigualdade, né? Casamentos, eu tenho um artigo sobre casamentos interraciais no Brasil, casamentos
tendências dos casamentos interraciais no Brasil. Então, o tema das relações raciais sempre foi um tema que me interessou e continua me interessando, né? Principalmente, assim, eu tenho uma pegada, digamos assim, muito de uma sociologia mais quantitativa, né? Mais, hoje em dia, mais próxima da demografia, talvez, né? Enfim, e os trabalhos atuais, o tema da discriminação e desigualdade racial continua sendo um tema de interesse que eu quero contribuir com pesquisas sobre isso. Tá? Eu, de certa forma, assim, eu sei que é um tema muito controverso, eu nunca quis entrar muito nas controvérsias sobre questões relacionadas à ação afirmativa e etc., porque, enfim... Eu nunca entrei nessa controvérsia porque eu acho que, assim, de certa forma, eu sou branco, sempre fui privilegiado, família de classe média alta, eu não tenho, assim, eu não acho... Eu forneço os dados e as análises, mas eu acho que o debate político em torno disso é muito mais complexo, envolve questões de identidade, coisas que eu recentemente li um livro que eu me senti muito... muito próximo dele, vi que muito próximo, eu me senti representado, que ele se chamava... É um livro muito bom, até em inglês, mas é sobre o Brasil, chamava White Middle Class Man in Rio de Janeiro. Eu sou um white middle class man in Rio de Janeiro, entende? Então, eu tenho a minha e esse livro é muito crítico, inclusive, eu me senti ali, eu li esse livro, eu falei, caramba, é isso mesmo, mas eu senti que tinha uma pesquisadora, uma antropóloga, fez uma análise muito interessante, etc. Então, eu acho que, enfim, eu acho que talvez seja isso, a gente pode ir para o debate, né? Enfim, posso falar um pouco mais das minhas pesquisas atuais, mas eu fico feliz que o livro seja. Eu fiquei muito feliz do Michel dizer que é um livro quase clássico, né? Eu não sei. Eu realmente gostei muito de fazer esse livro, eu gostei muito eu lendo ele, eu acho que é um livro legal, de fácil leitura, tem um tema interessante, enfim. E espero que as pessoas leiam, que ajude as pessoas a fazerem novas pesquisas sobre esses temas, e etc. Então, acho que é isso. Obrigado, Carlos. Eu acho que não só o livro que está sendo hoje lançado para uma edição digital gratuita, o seu livro Cor e Criminalidade no Rio, né, na época da República Velha, como os seus trabalhos sobre as desigualdades raciais no Brasil, isso é uma boa oportunidade para os que estão nos assistindo buscarem no Google, buscarem em outros lugares de pesquisa as referências para conhecer. São trabalhos muito relevantes, os trabalhos do Carlos são muito citados na bibliografia especializada. Bom, vamos então agora ouvir a nossa querida professora Jaqueline Gomes de Jesus, que está aqui nos brindando com a sua presença e que certamente vai contribuir bastante com essa discussão que começou com o trabalho lá do Carlos, ainda na República Velha, e que continua ainda hoje a nos provocar essa questão racial no Brasil. Jaqueline. Eu acho que houve um problema aí, talvez... Enquanto a imagem volta, eu queria lembrar aos espectadores, aos que nos acompanham, que as perguntas já estão chegando, ficaram para o final, ok? No final a gente vai apresentá-las. Acho que ela está fora do ar, né? Ela está fora do ar. Então nós vamos fazer o seguinte... Embora, vamos modificar então o nosso roteiro e vamos passar para o Paulo. Né? Nosso amigo Paulo Lins, grande escritor. Vamos lá, Paulo. Essa questão racial que está aí, na verdade, na Berlinda, a partir desse livro do Carlos Costa Ribeiro, né, que ele apresentou agora rapidamente alguns temas, um resumo, né, do livro. Um livro que abriu essa área na discussão da justiça criminal no Brasil.
Bom, eu vou voltar um pouquinho atrás, aí já no pré-abolição, ali com Luiz Gama, que fez 190 anos agora do seu nascimento, né? E ele começa a defender os escravizados na justiça, né? E naquela época era muito difícil, porque o negro defendendo escravizado, o negro livre, né, defendendo escravizado era muito difícil. Naquela época já, né, segundo Mary Karasch, por exemplo, o livro dela é A Vida dos Escravos de 1808 a 1850, consta que morriam aí 500 pessoas por semana no Rio de Janeiro assassinadas, fora os suicídios. É uma coisa muito grave. Então, se você botar 500 pessoas assassinadas, vão botar 2 mil pessoas por mês assassinadas e todos negros. Ao mesmo tempo, vou colocar uma palavra do Luiz Gama, ao mesmo tempo, muitos escravizados matavam seus senhores. Né? Quem matava escravizado não era preso. Isso na escravidão, antes da abolição. Quem matava escravizado não era preso. Agora, se o escravizado matasse o senhor, que teve muitos crimes, no livro do o Flávio Gomes, Quilombos e Quilombola no Rio de Janeiro, que fala isso, os livros sobre Luiz Gama. Também, eu estou com ele aqui, esqueci o nome, mas com a palavra Luiz Gama, de Lígia, esqueci o nome dela, agora estou aqui, eu fico esquecido, também fala sobre isso, que muitos escravizados matavam o senhor, e isso o Luiz Gama fala que quando um escravizado mata o seu senhor, não é o crime de legítima defesa, né? Então, a maioria dos crimes hoje, até hoje, eu vejo isso. Quando uma pessoa negra que vive num país racista, o racismo não mudou muito. O racismo de 1900 para cá não mudou muito. O racismo continua em todas as camadas sociais. E essa coisa de dizer que quando o sujeito estuda, quando uma pessoa tem mais dinheiro, quando a pessoa está numa posição melhor, ele não sente racismo, isso é mentira. Eu sinto mais racismo hoje, que sou professor, que sou escritor, que sou uma pessoa conhecida, eu sinto mais racismo hoje do que quando eu morava na favela. Porque na favela era tudo igual. Então, eu me lembro que quando eu era novo, mais novo, eu queria sempre, eu não conseguia andar por Ipanema, por Leblon, porque tinha sempre um porteiro me olhando, um segurança me olhando, e hoje meu filho de 15 anos sente a mesma coisa. Então, nessa época aí do livro, já o livro ele se passa em 1900, não é isso? Isso. 1900 a 1930. Isso. Já é um pouco depois da reforma urbana de Pereira Passos. Nesse período pós-escravidão e com a reforma urbana ali, o Flávio Gomes também fala que chegava a 50 mil portugueses por ano no Brasil. O mercado de trabalho, isso a gente já discutiu muito isso, o mercado de trabalho foi tomado, né, pelos brancos, os negros ficou fora do mercado de trabalho, vem a abolição. Isso é uma coisa muito debatida no movimento negro, a gente fala muito sempre isso. O negro ficou sem trabalho, com fome, sem lugar para morar, né? Aí forma, depois da reforma da Pereira, junto com a reforma urbana, forma a Zona Norte do Rio de Janeiro, de Lima Barreto, né? Aquele romance Clarice, vai formando ali a Zona Norte do Rio de Janeiro, e o negro fora do mercado de trabalho, começando a cometer crimes.
Então, a gente não saiu muito da escravidão. Hoje, se você for ver o número de pessoas presas, o número de pessoas encarceradas, o número. Olha, 80% das pessoas mortas pela polícia no Rio de Janeiro são negros. 80%. Né? Então, essa relação com a criminalidade, eu vejo assim, eu posso ser até acusado de citar o crime, mas para mim é legítima defesa. O que o Luiz Gama fala na escravidão, eu continuo falando hoje. E mesmo assim, hoje, né, a maioria das pessoas brancas com dinheiro não vão presas, né, e tem dinheiro para ter mais recursos que as próprias brechas da lei oferecem, e o negro não tem. Então, eu não vejo muita diferença aí dessa quando vem. Aí depois, logo que vem a reforma urbana, vem 14, vem o entreguerras, já tinham os portugueses, os italianos já estavam no Brasil, ainda no período pré-abolicionista, já estavam chegando. Aí depois, com o advento das guerras mundiais, o Brasil forma o terceiro Brasil, que é a formação dos europeus que vêm para o Brasil como refugiado de guerra, e o negro continua ainda fora do mercado de trabalho, fora do estudo, estudando no colégio público, que é proposital essa coisa com o colégio público, né? Fora das universidades. Então, assim, a gente falar de hoje, e se comparar com os estudiosos do período da escravidão, do período pré-abolicionista, do período pós-abolicionista, como você está falando aí, 1900, é um período pós-abolicionista, né? É uma coisa que vem logo depois. Então, não muda muita coisa. A questão é essa. Não muda muita coisa. São crianças mortas dentro de casa, é o negro sendo morto pela polícia, que não dá em nada, não dá em nada. Quando a polícia mata o negro, o que você falou aí agora na apresentação do seu livro é pura verdade, até hoje isso acontece. Se um branco de classe média mata o negro, ele não vai preso, ele tem pena muito reduzida. Agora, se o negro comete um crime, ele vai preso. Então, assim, é muito chato falar isso, mas esse período que nós estamos vivendo agora, 2020, não difere muito do período da escravidão, do período pós-abolicionista, de 1900, como você está falando, do período depois do entre-guerras e agora, né, no período que a gente está vivendo. A gente conseguiu alguma coisa, o negro conseguiu alguma coisa, alguma dignidade, conseguiu alguma coisa através da sua própria luta, do movimento negro, né? Se o movimento negro não tivesse trabalhado politicamente dentro do Brasil, como é que foi esse tempo todo que vem trabalhando, desde lá do começo, desde lá do Zumbi de Palmares, desde os quilombos, e vários quilombos que tiveram no Brasil. Eu volto a citar Flávio Gomes, quilombos e quilombolas no Brasil, no Rio de Janeiro e no Brasil. Se não fosse essa intervenção violenta e política, a gente não estaria nesse momento que nós estamos vivendo agora, com o Diego nessa situação, que ainda é muito Obrigado, Paulo. Realmente, amanhã, por exemplo, o Supremo Tribunal Federal vai apreciar em plenário uma arguição de descumprimento de preceito fundamental que foi encaminhada por várias associações de favelas do Rio de Janeiro, Justiça Global, Educafro, Defensoria Pública, referente exatamente a essas operações policiais. Em plena pandemia, né? Então, elas já são absurdas fora da pandemia. Agora, imagina, né, durante a pandemia. Então, é um assunto da maior importância que amanhã vai ser tratado em plenário do Supremo. Vamos então Ô, Michel, agora. vou te Sim. interromper, Michel. Há uns 25 anos atrás, olha como você está velho. A gente estava num, a gente tava num debate e eu ali ainda, eu estava
estava com a colação do livro, estava ainda na universidade, e você falou o seguinte: não são as políticas públicas que vão mudar o Brasil. O que vai mudar o Brasil são as políticas vindas dos próprios negros, da movimentação, da organização. Você falou isso, eu fiquei, né, com aquilo na cabeça, e hoje, quando eu vi o Colégio Levanta Contigo, me lembrei dessa sua fala. E realmente foi o que aconteceu. Realmente foi o que aconteceu. Obrigado, bem lembrado. Eu mesmo já não me lembrava, pois já tem bastante tempo. Mas eu continuo pensando a mesma coisa. Vamos passar, então, a ouvir agora a professora Jaqueline Gomes Jesus. Naquela hora teve um probleminha de imagem, agora ela está aqui conosco novamente. Olá, Jaqueline. Voltei, essa internet racista, machista. Mas voltamos, a gente resiste a essa tecnologia aí, essa lógica. Olha, mais uma vez, para mim é uma honra estar com vocês, a gente poder ter esse encontro que é tão raro, né? As bolhas epistemológicas não correm só com relação à esquerda e à direita, mas mesmo dentro dos movimentos de esquerda, mesmo dentro do que as pessoas chamam em geral de academia, de universidade, tem muitas bolhas e as nossas bolhas por vezes não se encontram. Acho que é fantástico esse encontro, para a gente poder estourar essas bolhas, né? E poder realmente fazer algo mais substantivo e dialogado na sociedade. Eu muito feliz de estar aqui contigo, professor Michel, uma honra com Carlos, né, essa obra fantástica que fala tanto da nossa luta do dia a dia, uma luta que eu travo desde que eu nasci, né? Então sei muito bem o que a gente está falando. Com o Paulo, a gente tem essa sintonia étnico-racial, pan-africana, global, né, nesse problema. Também com contigo, né? Todos esses que estão nos acompanhando, pessoal, é muito importante esse debate. E eu tinha uma reflexão para trazer, principalmente baseada numa leitura que me iniciou nessa discussão sobre cor e criminalidade, para além da experiência minha mesma, né, cotidiana, como não só como pessoa negra, né, mas principalmente por várias interseções que eu vivo. Sou uma mulher LGBT. Ah, eu sou uma mulher trans negra, então sei muito bem o que é viver no país que é o quinto em feminicídio no mundo, em um extermínio em feminicídio que é negro, e em que mais se matam travestis transexuais no mundo. Então, a gente está falando de corpos como os meus e que não chegam, como eu chego, numa universidade, num debate como que a gente está tendo. Inclusive, não chegam, é bom comentar com o meu quase xará, Marcelo Jacques, praticamente não chegam nas editoras, porque as editoras também são um espaço, né, e o Paulo Lins pode falar muito bem, branco-centrado, né, cis-heterocentrado, então também tem várias críticas a serem feitas a toda essa lógica de poder, também dentro das instituições de ensino superior, das universidades, que são um sintoma, e como psicóloga é bom usar esse termo, sintoma, um sintoma da sociedade que a gente vive, estruturalmente racista, historicamente racista, machista e tudo mais, bota o rosário todo aí, né? Então, eu queria pontuar algo. Eu me lembrei do livro do meu amigo de Jaci David Oliveira, que ele publicou em 98 pela Federal de Goiás, fora do eixo Rio-São Paulo, então essas publicações ficam um pouco conhecidas, né, que é A Cor do Medo. Ele escreveu, junto com um outro grande amigo, Salles Augusto dos Santos, que lutou comigo em uma coisa muito importante, que por acaso, Carlos, você não vai acreditar. É uma coisa que nos relaciona indiretamente, que é as cotas raciais na Universidade de Brasília. A UNB foi a primeira instituição a decidir de forma autônoma estabelecer as ações afirmativas. E a sua orientadora foi uma grande inimiga da nossa luta, né? Eu gosto de pontuar isso. É interessante a gente estar discutindo co-criminalidade e pensar que, mesmo entre aliados nessa luta, no debate contra o racismo, a gente tem divergências, e divergências em níveis não só intelectuais, mas políticos bem pautados. Então, é importante lembrar também do professor Peter Fry, que foi contra, publicou bastante, assinou carta, inclusive, com os democratas, na época, democratas, contra as políticas afirmativas para a população negra. E eu achei muito interessante, porque isso foi lá em 2002, e esse debate ficou muito colocado, e foi penoso também,
trabalhar essa questão frente a pessoas que eu adoro, que têm uma produção fundamental para a gente pensar relações étnico-raciais no Brasil, relações de gênero, quando a gente fala do professor Peter Fry, mas que se opuseram, né, esse fruto também da luta, de que eu não começo em Durban, não começo com a conferência de Durban agora no ano 2000, começa desde, por exemplo, quando a gente vai falar, como o Paulo bem colocou, das ações afirmativas que o governo brasileiro, na sua política eugenista, já fazia para os migrantes europeus, né, favorecendo migrantes europeus que tinham direito à terra, e que nosso povo negro não tinha direito à terra, não tinha direito à educação no século XIX. Eu estava em um debate recentemente com a OAB de São Paulo, falando das legislações, como a legislação do Estado de São Paulo e do Rio Grande do Norte, que proibiam pessoas negras de acessar as letras básicas. E mesmo assim, esse país gerou escritores como Lima Barreto e como Machado de Assis, escritores negros. É uma resistência muito grande histórica. Eu me lembrei, e aí eu acho que eu tenho uma responsabilidade, como eu fui a primeira gestora do sistema de cotas para negras e negros da Universidade de Brasília. Então, eu falo também de um lugar de que eu fui apedrejada também nesse contexto, e não à toa também a professora Ivone Magui, que acabou de publicar junto com o Peter Fry um artigo ainda este ano, retomando as discussões deles, e citaram duas outras pessoas que também foram importantes na época como aliados deles, né? O Demetrio Magnoli, que está sendo visível na TV a todo momento, foi querendo falar de racismo, né? Falando de racismo. No livro dele, Uma Gota de Sangue, eu me lembro muito bem, ele comenta sobre o Centro de Convivência Negra, que é um espaço que eu idealizei, eu sugeri, eu era gestora do sistema, e a gente construiu um centro dentro da Universidade de Brasília, para tornar mais visível e massiva essa presença negra na universidade, para dar apoio para os estudantes. E eu me lembro que nesse livro, Uma Gota de Sangue, o Demetrio Magnoli, esse sociólogo que está aí na TV toda hora, ele, discutindo racismo, claro, ele atacava o centro, como se nós fizéssemos um espaço racista. O termo tribunal racial, e vai ligar com o que a gente está discutindo aqui de cor e criminalidade, o debate sobre cor e criminalidade, o termo tribunal racial foi aplicado ao nosso trabalho lá na Universidade de Brasília, a comissão que nós trabalhávamos de heteroavaliação. Foi aplicado ao Centro de Convivência Negra, como se o fato de termos um centro que valorizava a presença negra e de forma alguma excluía qualquer outro grupo, fosse um espaço de concentração e de exclusão. Isso é bem típico do racismo brasileiro, num sentido em que qualquer movimentação e avanço da nossa população negra, e aí eu posso pôr todos os recortes de interseccionalidade possíveis, porque a população negra, como a branca, ela é diversa em gênero, diversa em sexualidade, diversa em termos de classe, diversa em termos regionais, mas isso é visto como de uma forma racializada pejorativa. As interconexões são grandes, e o judiciário, tanto quanto a polícia, que é o braço armado desse Estado racista, no controle e no extermínio de nosso povo, ela tem muito interessante como ela evidencia, e ela quer pontuar que os avanços da população negra seriam unicamente raciais, mas não visibiliza isso com relação à população branca. Tivemos recentemente na mídia, não sei se os senhores acompanharam, provavelmente sim, um debate de um tal de um branco, o sobrenome dele é branco mesmo. Ele mora em Miami e ele articula para grandes artistas brasileiros a presença desses artistas em Miami. E aí ele criticou a Maju Coutinho, apresentadora da Globo, e criticou a Thelma, que estava no Big Brother, médica negra, dizendo que elas só ascendiam porque eram negras. É interessante, né? Nesse momento no Brasil, é um bônus ser negro, né, Paulo? Nesse momento, se acende porque se é negro. Ele não comentou em nenhum momento por que outros tantos apresentadores, inclusive do canal do Ali Kamel, né, que ele dirige, e ele escreveu também, foi outro aliado da professora Ivone Magui, do Peter Fry, do Demetrio Magnoli, né? A maioria é branca, os jornalistas brancos, e os debates que se fazem sobre racismo também incluem brancos, apesar de que eles também, neste movimento global que nós estamos fazendo, de que vidas negras importam, de protesto pela morte de George Floyd e outros afro-americanos, a questão étnico-racial e esse olhar tem sido colocado. Mas por que eu estou pondo tudo isso? Eu acho que essa sincronicidade, que é um conceito do Jung, né, que eu poderia falar num olhar afro-brasileiro, numa encruzilhada
de saberes, nessa coisa, nesse poder do Exu de nos reunir, a gente está falando de todo um contexto de violência de Estado naturalizada, que o Paulo muito bem já pontuou, né, que é uma estrutura toda de poder e de controle, principalmente sobre os nossos corpos marginalizados, e que construiu as favelas enquanto exclusão da população negra dos benefícios que ela mesma construiu para esse país, de controle e extermínio. E essa é uma experiência que a gente sente muito de perto. Eu mesma, enquanto migrante, né, como carioca nascida em Brasília, eu que vim de Brasília, e aí, Paulo, algo que eu quero pontuar muito bem, eu cresci em Ceilândia, eu me sinto muito próxima, e sempre falo, muito próxima de você e da sua obra, porque Ceilândia é como cidade de Deus. Ceilândia é a sigla que foi feita para a campanha de erradicação de invasões. Quando Brasília foi construída, meu avô foi um dos candangos que construiu Brasília, negro, vindo de Minas Gerais, aqueles trabalhadores negros excluídos que não podiam ficar no plano piloto, no centro, viviam em invasões e favelas, e foram removidos numa campanha de erradicação de invasões, sei, para Ceilândia, onde eu cresci. Lembra muito esse movimento quando a gente fala de cidade de Deus. Então, a gente tem essa experiência de migrações de povos, e eu cresci até só com 10 anos de idade que eu fui ver estrada, fui ver asfalto na rua, na minha rua, e só sobrevivi pela educação, porque minha mãe era professora, porque a gente tinha um caminho todo de luta, de reconhecimento disso, mas a gente sempre foi educado numa preservação da nossa vida. Desde pequena, me ensinou, minha mãe e meu pai, a fechar os lábios quando eu saísse, para ser vista como menos negra, porque quanto mais negra eu fosse vista, mais risco de vida eu corria, ainda mais vindo da Ceilândia, né? Vindo da periferia e conseguindo alçar, no sentido de passar no vestibular e, em 97, entrar na psicologia na Universidade de Brasília, né? Num espaço predominantemente branco, e que eu, mesmo como mochila, como estudante da universidade, né, eu sofria baculejo. Eu me dava uma dura, né? Eu passava pela faculdade de educação, que foi onde minha mãe estudou, e me procurava a polícia dentro da Universidade de Brasília para saber se eu não era a pessoa negra que tinha roubado algum aluno branco lá dentro. Eu sou aquela que foi estuprada várias vezes quando era criança e adolescente, por estar exposta em ambiente de violência e não poder nem falar sobre isso, porque além de ser negra, ainda tem uma dimensão LGBTfóbica, como criança não conforme de gênero. Tá? Então, tem várias interlocuções, muito silenciamento e apagamento. Eu converso quase todos os dias com colegas que estão no presídio, aqui em Magé, por exemplo, travestis pretas que estão comendo comida podre no presídio, né, e que conhecem muito bem essa realidade de violência e que não têm os privilégios, como o Carlos pontuou, como o Paulo pontuou, de terem, por exemplo, com essa Sarah Winter, que hoje foi liberada, que tem ótimos advogados para apoiá-la, que quando se coloca enquanto movimento de visibilidade, ainda é aquela que é visível e que é apoiada até financeiramente, por ser branca, né, porque está dentro de um padrão de mulheridade que é valorizado por essa direita que tem o dinheiro, que tem o capital, que é o que a gente não tem. Né? A gente pode ser até maiores em números, mas a gente não tem esse capital. É uma luta muito grande, que não é de hoje. Eu acho que eu não tenho nada a acrescentar ao que Paulo já pontuou e que o Carlos já pontuou. Só quero acrescentar que a gente tem uma herança nefasta e que segue, e que a figura central, no meu entendimento, para ser bem didática enquanto professora, acho que a figura da Marielle representa muito bem o que significa esse desgoverno e os impactos deles na gente. Marielle, para quem não sabe, é Marielle Franco. Logo que a Marielle foi eleita, ela me ligou, a Marielle ligou para mim e falou: Jaqueline, eu quero te dar a medalha Chiquinha Gonzaga, no dia 8 de março. Ela queria marcar o mandato dela por uma leitura interseccional, que era aquilo que Marielle representava. Marielle foi assassinada, não por ser, mas ela foi assassinada, e o assassinato e a execução dela é uma execução pública, uma execução política, foi também facilitado em função de ela ser uma mulher negra, LGBTI, de favela. Então, ela não recebeu aviso, ela foi executada, e aí quando a gente luta por justiça, por Marielle, a gente está enfrentando toda uma lógica de poder que pariu o Bolsonaro, que pariu esse asqueroso, esse criminoso, que é uma lógica miliciana,
uma lógica que tomou conta da cidade, do estado do Rio de Janeiro, e que agora está na presidência da República, que colocou um ministro da deseducação, o tal do Weintraub, né, o Weintraub agora está foragido, mas que está colocando já outro militar interino no poder, outro militar interino para trazer a lógica neoliberal dentro da educação pública brasileira. Estou falando com professores, com colegas da educação, né? É a lógica da privatização e da transformação desse ambiente virtual, é uma estratégia de poder para tirar os professores e nos transformar em tutores também. E precisa estar atento a isso. E uma lógica, mais uma vez, de exclusão da população negra, do think tank, de que, de novo, são os brancos, a população branca, cisgênera, os homens que discutem. E, eventualmente, tem exceções discutindo como Paulo, como eu, e principalmente eu, enquanto mulher negra LGBTI, discutindo isso, acho super valoroso, mas é um desafio gigantesco para transformar, principalmente um lugar que é o judiciário, em que não estamos significativamente, desde a academia, que a gente também tem que ter ações afirmativas para transformar isso, mas principalmente da polícia, que mesmo nós sendo maioria na polícia, a ideologia racista ainda é dominante, ainda nos cursos de formação em direitos humanos da polícia, o negro é o sujeito suspeito, não se estudam comportamentos suspeitos, se estudam sujeitos suspeitos, que em geral são os negros, em que as travestis são ainda estupradas dentro dos presídios ou delegacias, ou elas são postas para lavar, e isso é uma prática da navalha na carne, para quem conhece essa peça, baseada na experiência das travestis que cortavam o pulso, que é a única arma que elas tinham nos anos 70, 80, para enfrentar a polícia, para não serem mortas ou serem estupradas, eram cortar os pulsos para dizer que iam transmitir HIV e AIDS para o policial. Por isso o termo navalha na carne. Mas quando foi representado, não se falou que foram as travestis que viviam cortando o pulso ou carregavam gilete embaixo da língua para lidar com a polícia. Então, é disso que nós estamos falando. Dessas estratégias ancestrais de resistência a toda essa violência, seja pelo assassinato, desde o assassinato do senhorio, o envenenamento dele, no Rio Grande do Sul era muito comum, a gente tem muito estudo sobre isso, envenenamento do senhor, porque tinha muita fábrica de química por causa do charque, desde o próprio aborto, para que os filhos não fossem escravizados, até a navalha na carne, a gilete embaixo da língua, e agora nós, com a nossa língua afiada, discutindo isso aqui, com esse livro, e que a gente precisa intervir e cortar essas lógicas desse normal, que para mim tem que ser anormalizado, para que a gente consiga mudar as coisas. Não vamos conseguir mudar essa realidade esperando que esse antigo normal nos receba carinhosamente e que se volte tudo como era antes. Eu não quero o normal que havia antes, eu quero outra coisa, eu prefiro o anormal. Muito obrigado, Jaqueline, muito obrigado. A sua presença, a presença do Paulo e, principalmente, do nosso autor, do Carlos. Nós vamos passar agora para as perguntas. Nós temos muitas perguntas, nós selecionamos apenas algumas, claro, até por causa do tempo que nós dispomos. Mas muitos dos que nos assistem estão mandando mensagens sobre a excelência dos participantes e sobre a excelência do debate. Então, eu queria transmitir isso a vocês, que os que estão nos acompanhando estão gostando muito. Tá? Bom, nós temos uma primeira pergunta que nos chegou logo no início do debate, provavelmente a pergunta já estava na cabeça dele antes do debate começar. É uma pergunta do Aristides Alves. Tem várias dimensões, assim, o que se pensa do trabalho do professor Silvio Almeida sobre o racismo estrutural? Há condições de acabar o racismo estrutural sem a participação do povo branco? O que mudou hoje em relação ao que foi tratado no livro de 1995, pelo do Carlos, nas comunidades? Enfim, o Aristides trouxe várias questões que dizem respeito a reprodução das condições que foram tratadas no livro e que também estão sendo tratadas agora no debate. Nós temos... A pergunta é para todos vocês, não é especialmente para um ou para outro. Né? A professora Ivone Magui está nos assistindo e manda parabéns aos participantes, a todos vocês. Está acompanhando o debate com muito interesse. Nós temos aqui também uma outra pergunta
da Fernanda. Ela diz o seguinte: o governo federal nomeou como presidente da Fundação Cultural Palmares Sérgio Camargo, que classificou o movimento negro como escória maldita e abriga vagabundos, e chamou Zumbi dos Palmares, símbolo da resistência negra no Brasil escravocrata, de filho da puta que escravizava pretos. Camargo também manifestou desprezo à agenda da consciência negra, chamou uma mãe de santo de macumbeira e prometeu botar na rua diretores da autarquia que não tiverem como meta a demissão de um esquerdista. Inacreditável o que vemos hoje. Por favor, comentem como um negro é capaz de falar tantas atrocidades, pergunta Fernanda para vocês. Já passo, então, a palavra para vocês, começando pela mesma ordem, pelo Carlos, ok? Tá. Acho que está ligado aqui. Bom, são muitos temas, né? Eu acho que assim, esse tema das desigualdades raciais é um tema, como eu disse, que eu tenho estudado, continuo estudando, e, enfim, e a gente vê desigualdade racial em vários aspectos. Eu acho que houve algumas mudanças, pelo menos os dados indicam, em termos de desigualdade, algumas mudanças ao longo do tempo, embora eu ainda acredite que a discriminação e a desigualdade estão presentes aí, né? Então, por exemplo, o Paulo falou uma coisa que me lembrou um artigo meu que eu escrevi. Você falou que quando você era mais jovem, morava na favela ainda, você não sentia tanto a discriminação. Agora que você já é uma pessoa de classe média, que está mais, né, conhecido, classe média alta, você sente mais isso. Eu tenho um artigo que enfim, foi muito comentado, um artigo que saiu em 2006, que se chama Cor, Classe e Mobilidade Social. E nesse artigo, o que eu mostro lá é o seguinte, que as chances de mobilidade dos mais pobres são ruins para todos, brancos e negros. No entanto, quando você pensa nas pessoas que estão um pouco acima na estratificação social, aí você tem uma diferença muito grande entre brancos e negros. Ou seja, isso seria um indício de que a discriminação aparece mais quando os negros estão chegando a posições de mais destaque na sociedade, né? A gente vê, enfim, isso é presente de um modo geral. Aliás, e a gente vê também que, mesmo, por exemplo, outro tema que vocês falaram aí, que eu acho que é interessante, tem a ver com minhas pesquisas atuais também, é, por exemplo, o tema da universidade, né? Você tem do acesso à universidade, tem a coisa das leis de ação afirmativa e etc. e tal. Mas o que as minhas pesquisas atuais estão mostrando, que acontece de fato ainda, né, o sistema universitário brasileiro, ele é altamente estratificado, né? Então, você tem cursos de diferentes qualidades, né, diferentes tipos de curso, né, e diferentes tipos de instituição. E quando a gente olha os dados e a gente vê que realmente aumentou muito o número de negros entrando na universidade, mas em geral os negros ainda se concentram nos cursos de menor prestígio, tá? Assim como as mulheres também, em geral, vão, embora mulheres tenham entrado cada vez mais nos cursos de medicina, odontologia, etc. e tal. Então, você tem uma estratificação, a estratificação social continua existindo, e por raça, né, que diz respeito à discriminação e às desvantagens acumuladas ao longo da vida, né, continua existindo, né? Então, eu acho que são coisas que a gente tem que ainda entender melhor, né? Eu acho que as ações afirmativas, eu sei que é um debate grande, eu falei aqui já logo na minha primeira fala que eu prefiro não eu acho que esse debate ficou muito acalorado, né? Eu quero lembrar... Mas ainda é bom, ainda é bom. Mas, assim, por um lado, a gente pode lembrar que, naquela época, quando eu escrevi esse livro, Cor e Criminalidade, né, eu acho que o debate era diferente. Tá? Ainda não havia esse debate sobre a ação afirmativa. Né? Eu disse para vocês que eu fui influenciado, por um lado, pelo Carlos Reisenbaum e Nelson do Vale Silva, que foram muito importantes para mostrar, e, por outro lado, pelo Peter Fry e pela Ivone Magui, que também foram muito importantes naquela época nessa área. Né? E no caso aí, a combinação dos temas me ajudou a escrever um trabalho interessante. Então, eu acho que esses temas continuam sendo importantes. Eu quero, assim,
gosto muito de, quero muito continuar contribuindo com meus trabalhos, né, que são predominantemente análises quantitativas, usando bancos de dados, né? Eu, por exemplo, tenho outros trabalhos sobre mobilidade social e raça, que eu mostro que as chances de mobilidade social, por exemplo, são muito piores quanto mais negra a pessoa é. Então, tem uma estratificação, mesmo dentro do grupo, dos grupos chamados de ascendência africana, né? Quanto mais negro, né, mais escura a pele da pessoa, mais ela sofre discriminação. Isso aparece nos dados, né? Nas análises. Então, tem muita coisa ainda para a gente estudar e entender, e enfim, e eu acho que eu espero continuar contribuindo aí com as minhas análises aí da forma que eu consigo fazer, entende? E, enfim, acho que não sei se eu respondi tudo, eu estou falando assim de forma meio solta. Não, deixa os outros. Obrigado, Carlos. Vamos ouvir, então, o que o Paulo, né, tem a dizer sobre essas questões que nossos espectadores, né, enviaram. A gente vem no Brasil, na pós-ditadura, quando surge os partidos de esquerda no Brasil, a questão do racismo. Eu sou de esquerda, eu sou fundador do PT, né, estou muito tempo no PT, e a questão racial não era discutida nem nos partidos de esquerda. Não era discutida. Uma pausa que todo mundo, aquela coisa bem marxista de luta de classe. A questão é luta de classe. Então, é aquela velha história que também foi um discurso da esquerda branca, dizendo que a questão não era racismo, era grana. Se você tivesse grana, você não era racista, não sentia racismo. Isso é uma mentira. Agora, quem sente mais racismo no Brasil ou no mundo todo? São aqueles mais frágeis. Quem são os mais frágeis? São a criança, né, que ela não tem, a criança que sofre racismo, e a mulher no sentido do machismo. Então, junta machismo com racismo, né, e os homossexuais. Né? Você ser um homossexual negro, uma trans negra, sabe, você ser uma criança negra, você vai estar realmente sofrendo pressão, sofrendo ataques, violência de todos os lados. É, a gente sabe muito bem ser mais preto ou ser mais branco. Não adianta a questão, por exemplo, assim, a gente falar isso, que ser mais preto realmente sofre mais racismo. Pode ser que sim, mas eu nunca me senti sofrendo menos racista por ser mestiço, por ser filho de homem branco com mulher negra. Eu nunca me senti. Hoje, por exemplo, eu moro em São Paulo, moro num lugar de classe média alta, classe média, e eu sofro racismo do porteiro, né, da polícia. Se eu for um médico me consultar, eu sofro racismo do médico. Se eu for a polícia dar uma queixa, por exemplo, que roubaram meus documentos uma vez, eu fui assaltado, Eu sinto racismo na delegacia. Esse racismo estrutural que o Silvio fala, né? Essa questão do racismo estrutural, que você não tem como você bater de frente com racismo estrutural, porque ele é uma estrutura que você não consegue dominar e mudar de uma hora para outra. Se uma pessoa for racista comigo no dia a dia, no restaurante, um garçom, alguma coisa, eu posso... Vai ser difícil ser racista comigo, porque eu sou homem, eu sou alto, eu tenho a força física. Hoje eu não tenho mais porque eu estou velho, mas eu tenho a força física. Agora, você pegar e ser racista com uma mulher negra, usar da força, né? Você ser racista como sexual com uma criança negra é muito mais fácil. E o racismo estrutural é uma coisa que tem que mudar a estrutura toda. E aí sim, né?
vai entrar também a questão dos brancos. Aí vai entrar. A polícia tem que mudar. Sabe? Por exemplo, o presidente da Fundação Palmares, Capitão do Mato sempre existiu. É um Capitão do Mato. Sempre existiu. Né? Um sujeito que é contra os negros, que é contra a raça dele. Né? A polícia está cheia de Capitão do Mato. Cheia de Capitão do Mato. Isso sempre existiu na história. Então, quando você vai colocar a questão estrutural que o Silvio de Almeida colocou muito bem no Roda Viva, na última entrevista dele, quando ele abarca isso tudo, é uma questão para se pensar no Estado. A questão estrutural é muito forte. Né? Que a gente só vem conseguindo, por exemplo, aqui assim, a gente conseguiu com a Lei Caó, né, o crime de racismo. Isso vem conseguir agora. Tem menos de 50 anos, tem 30 e poucos anos. A gente não conseguia isso. A questão das cotas foi uma luta muito grande, né? Então, ao mesmo tempo que eu fico desanimado, que eu não gosto do Brasil por causa disso, eu não gosto do Brasil, eu não me sinto bem no Brasil. E é difícil você se sentir bem no mundo quando você sofre racismo. E quando você está do outro lado, né, essa cultura que teve, né, eu me sinto em guerra. Os escravizados foram prisioneiros de guerra. E os descendentes de escravizados, os afrodescendentes, ainda sofrem, né, estão nessa guerra. A gente vive em guerra no Brasil. O que fazem com os negros é guerra, é matança. Uma matança muito grande. Eu não tenho muita coisa para falar sobre isso, tá? Bom, obrigado, Paulo. A Jaqueline vai ter que sair, ela já tinha nos avisado com antecedência, porque ela já tem um outro compromisso. Então, eu passo a palavra para a Jaqueline antes de nós passarmos às considerações finais. Olha, o meu compromisso é na Bahia, entendeu? Então, já estou atrasada, mas faz parte. Jaqueline, já que você compromisso na Bahia, deixa eu te perguntar uma coisa. O Antônio Rizério, antropólogo da Federal da Bahia, tem feito críticas muito duras aos certos setores, né, do movimento negro. O que é que você gostaria de comentar alguma coisa? Ah, sim, inclusive eu tenho um livro dele aqui, Utopia Brasileira e os Movimentos Negros. Eu acompanho o trabalho do professor Rizério. É só aquelas coisas, é como eu falei com o professor Magui, oi, professora Magui, saudações. A gente tem oposições nesse campo político de intervenção, acho que ações afirmativas são necessárias, e a gente tem nossas interlocuções e compreensões quanto a isso. A posição do professor Antônio Rizério, eu acho que a crítica do movimento negro que ele coloca. Claro que tem pontos pertinentes e outros que eu não concordo. Eu acho que, vou falar do ponto que eu concordo. Nosso movimento no Brasil, ele tem sido, e ele fala isso muito, tem sido muito mais voltado para a dimensão cultural do que para a dimensão política. Eu concordo até porque no Brasil o negro se constituiu, e o Paulo fala muito bem disso no Subúrbia, ele se constituiu principalmente dentro da cultura e dentro do campo da religiosidade. Porque no campo da educação formal, nós somos excluídos, nós somos expulsos desse campo, né? Por causa da própria estrutura do Brasil. Então, existe um desafio de construção política num sentido mais estrito senso. É quando a gente fala que a gente praticamente não tem negros no parlamento brasileiro. Nem aqui na LERJ, né? Que é o Rio de Janeiro é um estado negro. Cadê os negros na LERJ? Cadê as mulheres negras na LERJ? Nós tivemos um número maior agora, mas é muito pouco. E também no Legislativo Federal. Então, por mais que eu discorde de alguns pontos que o professor coloca, eu acho que o movimento negro é um movimento, como qualquer movimento social, extremamente diverso. E o problema que nós temos no Brasil com racismo estrutural, esse é o problema, por ser estrutural, ele envolve para sua transformação a própria quebra da sociedade. Porque é a estrutura, gente. Não dá para mudar esse racismo fazendo enfeite na frente do prédio. O prédio continua com a mesma estrutura. Então, demanda algumas transformações que exigem também
respondendo o colega que perguntou, que as pessoas brancas, que os aliados realmente, os reais aliados brancos se juntem e mudem muitas vezes a sua própria forma de ser. E isso deve ser muito doloroso. Eu falo como psicóloga, eu acho que deve ser realmente um grande desafio mudar a sua própria forma de ver a si mesmo e os seus privilégios. Entender que, enquanto, principalmente sendo homem branco, você vai ser mais ouvido. Então, o papel das pessoas brancas é visibilizar, é estimular a representatividade negra, quando a gente está focando na questão racial, mas, e eu quero lembrar os povos indígenas, né? A gente vive um país que foi fundado no genocídio indígena, o extermínio da juventude negra dialoga muito com o genocídio dos povos indígenas, que ainda está em curso. Você vê como o povo indígena é resistente, né? Está aí até hoje lutando contra isso tudo. Com um governo que, inclusive, agora foi denunciado internacionalmente por isso. Mais uma coisa do desgoverno Bolsonaro, né? Então, a gente tem toda essa luta e essa transformação para mudar o racismo estrutural. Nós precisamos mudar a estrutura e precisamos que aqueles que, na lógica do racismo enquanto ideologia, são privilegiados, que reconheçam e que atuem para transformar essa realidade. Não me importa como, mas que ajam, que não fiquem só no discurso de que, obviamente, tem coisas erradas, coisas que não são tão importantes, mas que ajam. Quero saber o que, que as pessoas estão fazendo para transformar essa realidade de discriminação racial de um país extremamente machista e LGBTfóbico. É isso que vai fazer a diferença. Quanto a esse tema, eu queria lembrar que a gente teve há alguns anos um debate muito bom sobre racismo institucional. E ele também é muito relevante porque as instituições, elas tendem, na lógica do racismo estrutural, a apagar o racismo dentro das instituições. Então, quem comete o racismo, como o policial, o juiz, né, o advogado, o trabalhador na empresa, ou a pessoa dentro da universidade, ela se resguarda na impunidade. A gente citou agora há pouco, né, leis contra o racismo, né, que se resguardam muito da impunidade, porque a própria instituição protege, na lógica do racismo institucional. Então, como quebrar isso? Precisamos dos aliados. As pessoas brancas e as pessoas quaisquer, né, pessoas que tenham algum privilégio, precisam estimular que se discuta a questão racial não apenas como um assunto interessante, como um assunto do momento, porque uma pessoa foi morta, porque a gente está falando isso agora, mas porque é a mudança da própria sociedade, porque senão vai ser só perfumaria. Se a gente não agir nesse sentido, a gente não vai conseguir transformar. E a gente precisa de transformação para curar essa sociedade doente. Só essa revolução é que vai ser a cura. Obrigada, gente. Foi muito prazer. Muito parabéns. Obrigado. Tem que ter mais livros como o seu. E, Paulo, obrigado, maravilhoso. Obrigado. Eu vou reler Cidade de Deus. Vou ver pela sétima vez o filme. Muito prazer estar com você aqui, viu? Também. Quero lhe reencontrar. Com calma. Com certeza. Thanks. Beijo a todos. Muito obrigado pela sua presença. Tá? E vamos, então, passar às considerações finais. A Jaqueline, se não puder ficar até o final, ela já nos avisou, né? Vai agora direto entrar em contato com a boa terra, a Bahia. Vamos lá, na Bahia agora. Prazer. Beijo, obrigada a todo mundo. Parabéns, pessoal. Sigam aí, usufruam dos nossos maravilhosos no debate, todo mundo que está acompanhando. Beijo. Beijo, tchau, Jaqueline. Então, Carlos, vamos para as considerações finais. Né? O seu livro foi um dos primeiros livros a tratar, né, dessa questão da discriminação racial, no caso, no âmbito da justiça criminal. Né? Ele abriu, né, uma questão que antes estava sendo tratada ainda muito timidamente, com alguns artigos que tinham saído sobre discriminação racial na justiça e tal. E, a partir daí, né, nós vimos avolumar um conjunto de estudos, de pesquisas sobre a polícia, sobre a justiça, sobre o sistema carcerário, penitenciário, sobre a enorme desigualdade social no Brasil. O Paulo falava há pouco da questão dos escravos. É sempre bom lembrar que os escravos não tinham qualquer direito civil, porque eles não eram considerados cidadãos, não eram considerados pessoas,
Né? Mas eles estavam em cursos no Código Penal, quer dizer, é muito curioso, eles não estavam no direito civil, mas estavam no direito penal. Né? E essa é uma questão muito, muito interessante, porque já desde então, né, já tínhamos a desigualdade dentro mesmo do texto do direito. Mas, enfim, eu passo então a palavra a vocês, ao Carlos, ao Paulo, para a gente ir para as considerações finais. Ah, bom, primeiro eu queria agradecer a vocês por estarem disponibilizando, republicando o livro online. Eu acho que espero que ele ainda tenha interesse. Eu reli o livro, eu gostei. A gente lê às vezes uma coisa do passado, né? Eu fico um pouco aflito, né? O que eu fiz antes, né? E há tanto tempo atrás, mas eu gostei do que eu li. Eu achei que é um livro legal, acho que é um livro interessante. Trata de um tema importante. Não é um livro de história, eu acho que muitos historiadores não receberam bem o livro, porque, como é um livro que fala de um período anterior, né, não é um livro de história, ele é um livro de sociologia. Então, as minhas preocupações são preocupações sociológicas, de dar uma explicação. Talvez isso tenha feito com que o livro também tivesse uma atualidade, né, porque a pesquisa, enfim, estou falando de uma questão, de certa forma, estrutural, né, de um racismo estrutural que está presente ali nos tribunais. Né. Enfim, eu continuo tratando do tema, né, no que for possível. Eu, cada vez mais na minha carreira, fui me dedicando a uma sociologia quantitativa, né, da estratificação social, que é uma área da sociologia muito, muito formalizada em termos de modelos estatísticos e análise de dados, e etc. e tal. E talvez essa me voltar para esse tema, seja para esse tipo de sociologia, é um tipo de sociologia em que a gente testa hipóteses e que a gente encontra ou não aquilo que a gente quer encontrar. Né? Então, assim, eu não escrevo um artigo tentando propriamente defender uma coisa, no sentido de eu tento testar uma hipótese, etc. e tal, e todos os meus artigos vêm mostrando que tem desigualdades raciais no Brasil, né? Que as desigualdades são persistentes no Brasil, embora algumas delas tenham diminuído, as desigualdades em algumas partes, por conta, provavelmente, e certamente, até da atividade do movimento negro. Né? São, afinal de contas, mais de 100 anos desde a abolição, em que tem esse racismo estrutural, mas eu acho que tem também uma luta que mudou muito ao longo do tempo, né? E a gente vê um pouco nos dados isso. Né? Algumas coisas, por exemplo, minhas análises sobre casamentos interraciais, você tem mais casamentos interraciais atualmente do que você tinha há 50 anos atrás. Por que será isso? Não sei, também tem, não estou dizendo que não exista discriminação quando um casamento é interracial, mas tem mais casamentos, quer dizer, a sociedade está mais aberta de alguma forma, né? Os negros melhoraram seu acesso à educação, embora continue havendo desigualdade, a desigualdade no acesso à educação diminuiu. Isso eu acho que é uma consequência direta dos movimentos negros e da modernização da sociedade brasileira. Então, eu não acho que tudo seja exatamente igual, né? Mas, embora eu reconheça, pelo menos é o que eu vejo nos dados, tá? Eu não sei do ponto de vista, né, de experienciar a discriminação. Eu sou branco, sou de classe, o meu pai foi à universidade, minha mãe foi à universidade, meu avô foi à universidade. Então, eu tenho sou de uma classe média alta, e branco. Eu não sofri isso. Eu falei para vocês, quando eu li um livro recentemente, White Middle Class Man in Rio de Janeiro, o homem branco de classe média, eu me reconheci ali, eu falei, poxa, eu comecei, às vezes eu, como indivíduo, assim, me percebo às vezes que ser branco me coloca numa posição, ser um homem branco, hétero, me coloca numa posição específica na sociedade, mesmo que eu não queira. Né? Eu percebo isso e etc. Né? Isso não, enfim, assim, pela minha posição individual, mas isso não, o meu trabalho, não sei se ele reflete isso, ele não reflete isso, na verdade. Na verdade, eu tento fazer análises que sejam, assim, eu
tento acreditar numa certa objetividade do conhecimento. Eu procuro aquilo, embora, como o Michel, que foi meu professor, me ensinou Weber, a gente sabe que é quase impossível isso, mas a gente tenta, né? E eu acho que eu tento isso no meu trabalho. Eu espero que isso seja uma contribuição para o movimento negro também, né? Na medida que a gente encontra as coisas que estão sendo encontradas aí. Tá? Muito obrigado. Eu fiquei muito honrado aí do debate. Obrigado a você, Carlos. Obrigado a você. Paulo! Eu concordo contigo que realmente tudo, um garoto negro de 15, 20 anos, para ele poder andar na rua, para ele poder ter, né, do jeito que ele anda, para ele conseguir o que ele tem, que não é muito ainda, que é muito pouco, falta muita coisa. É lógico. A gente tem que entender que teve Sueli Carneiro, hoje está viva, está aí, mas a gente teve Maria Firmina dos Reis, a gente teve Luz Gama, a gente teve Zumbi. Então, essa guerra vem de muito tempo, de uma militância que nunca parou, que até hoje está aí, e cada dia é mais forte. A boa coisa, a boa notícia de se viver no Brasil hoje é você saber que você teve muita gente para você frequentar uma escola, para você chegar à universidade, para você ter vários acessos, né, sociais. Muita gente morreu por causa disso, muita gente morreu, e continua lutando. Hoje, o movimento negro do Brasil está forte, né? Nós continuamos juntos. Eu estou sempre ligado nisso, tenho meus amigos que continuam nesse movimento, e isso vem desde, né, de quando eu me dei por gente, desde criança, desde Cidade de Deus ainda, o Acorda Crioulo. Eu estou junto com o Ivanir, um trabalho agora que eu vou fazer com ele. Opa! Saiu? Não, só está no ar. Está no ar. E continua, o trabalho continua. Forte, né? Nada foi de graça. O racismo estrutural é uma coisa muito séria. Eu não me importo com o racista da esquina. Eu me importo com a polícia racista. Eu me importo com o sistema hospitalar racista. Eu me importo com as coisas estruturais. E isso a gente tem que mudar. E está mudando, mas falta muita coisa. Mas estamos juntos, estamos na luta. O movimento negro está aí. Eu citei só o Sueli Carneiro e o Vani, mas tem muita gente lutando. Em várias camadas da sociedade. É por isso que eu estou vivo. Um grande prazer te rever, Paulo Lins, e ouvi-lo, como também ao Carlos Antônio Costa Ribeiro, que lembrou que foi meu aluno. Eu já nem me lembrava mais. É claro que eu me lembrava, Carlos. E o que nós temos? Nós temos, na verdade, essa questão que o Carlos colocou é muito significativa. Quer dizer, o cientista, aquele que trabalha na área de ciências, ele segue certas regras, ele segue certos métodos em que ele busca o máximo possível de objetividade. É claro que ele não consegue toda a objetividade, mas é o princípio dele. O princípio esperança do cientista é alcançar o máximo de objetividade, o máximo de imparcialidade. Agora, e o fato dele constatar que há desigualdade racial, né, como cientista, não impede que ele, como cidadão, participe ou não de movimentos políticos, no sentido de buscar melhorar as condições ou diminuir a desigualdade, assim por diante. Mesma coisa eu, como sociólogo. Eu, inclusive, por exemplo, na época em que se discutia as cotas, eu fiquei muito em cima do muro. Eu tinha muitas dúvidas, né, com os argumentos da Ivone, do Peter, e também com os argumentos do movimento negro. Hoje, eu saí do muro. Eu acho que realmente as cotas vieram e modificaram bastante
a situação. Mas ainda é muito pouco, pouco. E é preciso que também as cotas, e aí era um argumento original, né, da Ivone, do Peter, que as cotas não racializem mais ainda, não é, o que já é por demais racializado. Mas, enfim, essa é uma longa discussão que ultrapassa o nosso tema e que vai certamente ser tratada em novas lives aqui na editora. Eu quero agradecer, então, a presença do Carlos, a presença do Paulo Lins, a presença da Jaqueline Gomes de Jesus, dizer que foi um enorme prazer mediar esse debate, essa mesa, né? E agradecer também aos nossos colaboradores, ao Leonardo Barros e ao Felipe Miguel, que fizeram Libras para os nossos acompanhantes que têm dificuldades auditivas, como eu tenho já, para ir pela idade, dificuldades auditivas, tá? E também lembrar aqui a equipe da editora UFRJ, a Bruna, a Socorro, a Fernanda, a Valéria, tantos mais que participaram, tornaram possível a realização. Eu vou, então, passar a palavra para o nosso diretor, o diretor da editora UFRJ, o professor Marcelo Jacques. Calor, né? Então tá, gente, um abraço a todos, obrigado ao público, se ainda tiver aí, se a gente, nem sei se a gente ainda está ao vivo, acho que está. Um abraço a todos, gente. Um abraço, obrigado. É um prazer, viu? Senhor, muito obrigado a todos aí, hein? Obrigado, pô. Eu agradeço, tudo bem. Eu agradeço. Tchau. Tchau. Yuri? Cadê o Yuri?